Nesse país é proibido ser LGBT. A gente chegou aqui no hostel, só que assim, o hostel não era o que a gente esperava. Tem uma barata no chão morta, velho. Chegamos num dos pontos turísticos mais famosos aqui de Singapura, que é esses negocinhos aqui. Como eu falei, aqui em Singapura tem uma lei que é proibido ser gay. Na verdade, não ser gay. Tem uma lei que proíbe o sexo gay. E agora a gente vai abrir o Grindr. Nesse país é proibido ser LGBT. Mas nesse vídeo eu vou tentar pesquisar e ver se tem bares gays, baladas LGBTs. Como que funciona a vida aqui, como funciona o Grindr aqui, como funciona o Hornet aqui. E eu vou tentar acessar tudo aqui. E eu vou contar um pouquinho como funciona a vida LGBT nesse país que é proibido ser LGBT. E também como é que funciona os aplicativos de pegação por aqui. Gente, chegamos em Singapura porque teoricamente tem o melhor aeroporto do mundo. E a gente vem aqui dar uma voltinha. A gente chegou aqui e já tinha um negócio de massagem ali, que você podia fazer massagem de graça. Mas não tava funcionando, meu anjo. Mas enfim, vamos dar uma voltinha aqui pra mostrar pra vocês. Não esquece de deixar seu like, se inscrever também, compartilha com os amigos, pra todo mundo que gosta de viajar, manda pra ele. Amigo, quer viajar um dia? Vê esses vídeos aí pra aprender umas diquinhas, pra quando você viajar, facilitar a sua vida. Nossa, rimou. Cara, eu sou muito bom. Gente, outra coisa, nesses vlogs, eu comecei bem, ainda tá o quê? No quarto vídeo? Quinto vídeo? Nem lembro mais. Começou com uma cara de, de humano, agora a cara só vai Enfim, no final minha cara vai estar uma merda, então faura. Já falei pra vocês que eu adoro ver o dinheiro dos outros países, né? Eu fazia uma coleção antes e olha esse dinheiro de Singapura. Que é a textura daquela moeda de 10 reais antiga do Brasil, sabe? Que tinha aquela bolinha. Aí é normal, é umas cores, tudo tem a cara desse homem aqui que eu não sei quem é. Tô bonitinha, parece de jogo. Gente, aqui no aeroporto tem uma roletinha, olha que você roda. Aí a mulher faz uma pergunta pra você. Aí se você ganhar, você ganha alguma coisa que a gente não sabe o que é. Que demais! Quando que Singapura ganhou independência? Independência? Quais suas opções? 55, 50, 65. I would say 65. Yeah? No, but yeah. Oh, ganhou. Congratulations. Nosso primeiro desconto na loja. Parabéns. Tem um guia para você conhecer melhor o aeroporto. E olha isso, tem todos esses negócios aqui, é tudo aqui. Mano, tem aula de spinning. Aqui, essa cachoeira que eu falei pra vocês, olha. Não é uma cachoeira, é um negócio de vidro que cai um monte de água no meio. Aí tem umas florestas também, um negócio de girassol. Tem um negócio com borboleta, tudo aqui dentro. Só que a gente não sabe onde é nada. Olha, tem metrô aqui dentro. Eu acho muito chique o aeroporto com metrô, vamos. Gente, aqui tem cinema de graça. Mano, olha aqui o jardim das borboletas, olha. Tem várias borboletas aqui. Oi, borboletinha. Oi, borboletinha. Gente, a gente tá num aeroporto. Você tem noção disso, que isso é um aeroporto? Porto, eu tô chocado. Ai, que legal, tem um monte de borboleta. Vocês estão vendo? Não sei se consegue que vocês... Eu não sei se vocês conseguem ver na câmera, mas tem um monte de borboleta aqui. Oi, borboletinha, tudo bem? Vou tirar uma selfie comigo. A borboleta tá presa. Gente, a borboleta tá presa. Ah, saiu. Ai, ela ficou presa de novo. Ai, esse bicho é burra. Calma, tem um truque pra pegar a borboleta. Ai, borboleta. Você passa o dedão, a borboleta fica louca, ela ficou drogada, olha. Chocado. Olha isso. Mas ela não pica, não? Oi, braboleta. Ah! Ai, que nervoso! Que nervoso! Ai, meu Deus! Gente, eu tô chocado que isso é um aeroporto, vocês têm noção? Mas olha a cara dela, ela é meio feinha, né? Amei a Brabureta. Brabureta, pode voar, Brabureta. Tô cansado de você, Brabureta. Vai, Brabureta! Vai, Brabureta! Brabureta! Eita, Brabureta! Ela grudou, gente! Ela grudou no meu dedo! Tá num hotel, né? Olha, tem uns peixinhos aqui, ó. Uns peixinhos! Uns peixinhos! Uns piranhas! Aqueles, né? E também para as pessoas que param nesse aeroporto aqui, tem um tour pra você fazer. Se você fizer alguma escala aqui, o próprio aeroporto te oferece um tour pra conhecer a cidade. Tipo lá em Istambul, que eu não consegui fazer, mas eu irei fazer na volta. Se você não tá sabendo disso, volta aí, que tem uma playlist com todos os vídeos da viagem. Vê tudo aí pra você ficar por dentro de tudo que tá acontecendo, beleza? Gente, olha isso, tem um cinema aqui de dentro. E tem vários filmes, olha. Tem Pets 2, tem Rei Leão, tem Fênix Negra, tem Spider-Man. Olha só, vamos ver as salas. Tem duas salas aqui. Gente, é de graça. Gente, dá pra fazer uma escala de 20 horas aqui, tranquilão. Gente, tem um escorregador gigantesco aqui. Olha isso, olha o tamanho disso. No meio do aeroporto, viado. Olha isso. Eu vou descer. Eu vou descer agora. Caralho. Eu sou muito feliz. Eu tenho que ter mais de 1,30. Eu sou muito alta. Chega mais perto. Gente, é porque é um QR Code. Tem que ser quando. Tem que pegar de algum lugar, isso? É o nosso ticket, entende? Porque tem que Mas ser a gente tem que tirar esse ticket de algum lugar, então. Ah,
Eu tô triste, eu não tô feliz. Eu vou chorar, eu chorei bastante já. Gente, não vamos fazer. Acabamos de descobrir que pra fazer isso tem que ter gastado 10 dólares aqui. E a gente não acha que vale a pena. Então, melou o rolê, melou. Segura os ânimos, olha só. Tem um negócio aqui que chama Zewel. Não sei se escreve certo, é tipo um shoppingzinho. Mas olha aquilo lá no fundo. Mano, isso é um aeroporto. Vocês têm essa noção? Olha aquilo lá. Olha, o trem passa no lado da cachoeira. Chocado. Gente, isso não é um aeroporto, na moral. Olha isso. Eu tô chocado. Eu tô chocadíssimo. Eu tô chocado. Eu tô passada, chocada. Meu Deus. Senhoras e senhores, bem-vindos ao melhor aeroporto do mundo. De nervoso, a gente chegou aqui no hostel, só que assim, o hostel não era o que a gente esperava. Seguinte, a gente pagou o quê? 200 e poucos dólares, que é muita coisa pelo perto que a gente tá pagando. Aí eu consigo gastar muito pouco, mas mano, a gente chegou aqui, sei lá, só esse hotel pra 3 dias, deu 750 e pouquinhos. E mano, olha isso, tem uma barata no chão morta, velho, olha isso. Infelizmente. Gente, olha isso, tem uma barata no quarto. Aí, tipo assim, eram 3 camas, veio uma cama de casal. E olha isso, é isso aqui o quarto. É isso aqui, olha, tem umas tintas jogadas. Mano, é um esconderijo real, eles guardaram um corpo aqui, certeza. Aqui, ó, tem uns corpos. Você é achando que a vida de blogueira, a vida de mochilão é só luxo? Aí, ó, perrengues da vida. É por isso que eu prefiro a Europa. É bem melhor a Europa. Na Europa, a gente não passa por isso, não. Mas olha só, é muito louco, porque tipo, na Tailândia era tudo muito, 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 muito barato. A gente ficou, sei lá, uma semana na Tailândia. Ai, quase. Bem melhor, vou voltar. Ai, a Tailândia pisa demais. Tailândia pisa. Não, gente, vá pra Tailândia. A Tailândia pisa demais. Valeu pra gente ficar no aeroporto. Não, o aeroporto aqui é maravilhoso, mas eu tô chocado porque. Não, e é tudo muito caro, muito caro. Então, olha, na Tailândia a gente pagou R$300, nós três, deu R$100 pra cada um, por 3 dias também. Aqui já deu mais que o dobro do preço. E ainda o quarto é muito pior, gente. Vamos sair? Olha só, a gente tem que sair pra passear, encher a cara, voltar bêbado, porque a gente nem viveu o quarto. Meta do dia. Meta do dia. A few moments later. Durante toda a viagem, eu tava falando, putz, mano, tá sendo muito estranho, porque assim, eu não tô tendo jet lag. Eu saí do Brasil e vim pra Ásia e eu não sofri nada de jet lag. Pra quem não sabe, gente, jet lag é quando você dá uns bugs com o seu horário, sabe, na sua cabeça. Porque você viaja, cada lugar é um fuso. Mas foi só eu falar assim, mano, nem sofri jet lag aqui, ó. 5 horas da manhã, e a gente aqui pleníssimo, Nayara tomando banho, Igor saiu, eu aqui fazendo nada. E é isso, a gente foi ter jet lag justo no quarto da barata. Gente, tô aqui nesse hotel, triste, desiludido, beijando uma barata à noite. Pensei o quê? Já que tamo na merda, vamos fazer o quê? Produzir conteúdo da merda. Isso aqui, na verdade, não sei se é sujeira ou é bagunça do Igor, porque o Igor ocupa metade do quarto aqui, é só dele. Minha metade do quarto é toda, né? Aí isso aqui é da Nayara. E é isso. E eu sou organizado. É da Nayara, gente. Melhor que eles já avisam. Guarde isso ou perca. Então é o seguinte, se você não tiver guardado, eles vão entrar e roubar. Tem um cheiro de mofo, né? Tem um sapão ali que sai alguém de noite com toda certeza. Será que alguém ficou observando a gente aqui? Eu sempre tenho medo. Quando eu vou pros hotéis e tem espelho, eu fico colocando o dedo assim no espelho pra ver se não tem vidro falso. Você não faz isso? Ah, não. Aí é porque você não sabe como é a vida de uma gostosa, né? É porque é difícil. É difícil ser gostosa. Ó, vou fazer um tour pelo quarto. Acabou o tour pelo quarto. Eu vou fazer um tour, mas vou fazer um tour tímido, porque tem gente ali. Ai, gente, saindo do quarto aqui, você pode ver que tá tudo bem limpinho. Isso aqui é tipo a cozinhazinha. Mano, é muito nojento, porque aqui tá tudo sujo, olha. Olha isso, tanta pá. Aqui tem tipo uns toques, sei lá, de jogar um monte de trem aqui. E o banheiro é aqui, ó. E olha esse banheiro, viado. Tem um depilador aqui. Gente, olha esse lodo tudo aqui, gente. Que nojo. É o terceiro hostel que a gente tá ficando. Ele foi o mais caro e o pior de todos. Os outros foi até ok. A gente chegou assim, não tinha nada. Tinha uma cama, uma mesa e um ar-condicionado, mas era limpo pelo menos. Esse aqui nem limpo é. Esse foi o mais caro. Em Bangkok, a gente pagou R$300. Deu R$100 pra cada um. E era muito melhor do que aqui. Aqui a gente pagou R$1.000. Esse foi o mais caro. E é muito pior. Ai, acabei de perceber que eu tô com umas espinhas. Mano, eu faço qualquer viagem. Eu posso viajar ali na esquina de casa. Aí eu paro de cagar e tem espinha. Hoje eu não vou me expor na internet, não, tá, gente? Fato, só é a fanfare. Mas eu não tô me expondo, é só pra gerar conteúdo mesmo. Ué. Mas se eu não cago, qual o problema? Um monte de gente não caga. Você caga? Comenta aqui de baixo. Hashtag cago todo você dia. Tá acabando, hashtag. Eu tô...
Hashtag não cago nunca. Comenta aí como é a sua defecação. A Nayara já não caga, que a gente já ficou sabendo aqui. O Igor é um pato. Gente, eu cago todo dia. Não, mas eu falo que é um pato, mas eu tenho inveja. Eu cago e faço merda. Cago e faço merda. São coisas diferentes. Mano, não, a merda é uma coisa que você faz. É, eu só faço merda mesmo. O cocô tá entalado aqui, ó. Mas ainda bem que nesse vídeo a gente não vai se expor, né, gente? É só um vídeo de conteúdo mesmo. Gente, momento cultura. Você sabia que isso aqui, ó, é tipo um símbolo da suástica, né? Que é usado lá do Hitler, mas contudo ela no budismo, quando é assim feito pro lado esquerdo, ela significa paz, boa sorte, salvação. E quando é pro lado direito, que é o símbolo do louco do Hitler. Gente, é muito louco, né? Eu tava pensando aqui agora, que eu lembro direitinho, porque eu sempre gostei muito de geografia, era minha matéria favorita da escola, na real. E eu lembro direitinho o dia que eu estudei sobre Singapura, porque Singapura é uma cidade-estado, pra quem não sabe. Pra quem não sabe o que é cidade-estado, é uma cidade que é o estado, entendeu? Tipo, é uma cidade que ela é um país. Tipo, então Singapura não tem interior, é só Singapura e acabou. É isso. Eu achei isso genial, essa ideia. E eu lembro que quando eu tava estudando, eu falava, meu Deus, eu quero muito pra Singapura, porque Singapura é um dos países mais tecnológicos, mais ricos aqui da Ásia. E é muito louco que agora eu tô aqui, eu fico assim, meu Deus, que louco, que eu lembro direitinho do dia que eu tava estudando, eu tava no ensino médio, lendo isso no livro, eu falei, meu Deus, eu quero muito ir nesse lugar, que é muito legal, uma cidade, que é um país. E agora eu tô aqui. Então assim, gente, automaticamente, por ser um país muito mais rico, as coisas são muito mais caras. Então, tipo, a gente tava na Tailândia, lá as coisas são muito baratas. Gente, é sério, eu fiquei apaixonado pela Tailândia. Eu acho que é um dos melhores países que eu já fui na vida, se não o que eu mais gostei de ter ido na vida. Aqui em Singapura eu não conheci direito ainda, a gente tá andando pra rua pela primeira vez agora, inclusive estou sozinho. Mas é um outro rolê, sabe? Lá você gasta em bahts, que é uma moeda que vale muito menos. Pra você pegar do bahts, que é da Tailândia, para o real, você divide por 6,6. E aqui em Singapura, você multiplica por 3. Então, assim, é muita diferença, sabe? De uma moeda pra outra. Até parece que a gente tá ficando, né? É na mesma vibe, mesma sintonia. Chegamos num dos pontos turísticos mais famosos aqui de Singapura, que é esses negocinhos aqui, ó. E, mano, é muito bizarro, porque tudo aqui é muito tecnológico, olha. De noite, essas paradinhas aqui ficam assim. Eu acho que a gente fica aqui até a noite, não vai? Vai. Vai. E aí? Essa parada aqui é pra significar que cada pessoa é única e que elas juntam, formam um negócio bonito. Explica aí. É que fala que, na verdade, todos nós no mundo somos conectados por linhas invisíveis. Tipo, cada ovo representa como se fosse uma pessoa no mundo. Pronto. Aqui você tá, ela tá brilhando sozinha. Ela não tá brilhando junto com outras. Ela tem o próprio brilho. Mas se você olhar o conjunto, é um conjunto. Não, mas é porque é muito legal, porque olha, elas são todas separadas. Mas quando você olha de longe, parece que tá todo mundo juntinha. Mas não tá, tá tudo separado do mesmo jeito. Gente, a dica do dia é: não acredite em pessoas que queiram vender ingresso para vocês. Por quê? Eita, tô no elevador, calma aí, pessoas. Olha só, a gente tava no aeroporto, nisso o cara começou a tentar vender pra gente uma parada de via aqui onde a gente queria tirar foto. E ele falou que a gente tinha que pagar pra entrar aqui. E nisso a gente foi lá, comprou, pagou $45. Quando chegou aqui, não precisava pagar. A gente pagou pra subir numa parada que a gente tá subindo agora. Eu nem sei se eu queria subir mesmo, mas só que pagou, a gente vai, né? Estamos aqui de cima. Nossa, olha aquele lugar que o povo tá tirando foto, as estagueiras. Mas é bem legal, mas como eu falei, a gente foi iludido, porque ele falou que pra entrar aqui debaixo tinha que pagar. Não acreditem neles, o que é de graça. A gente bate numa bola dessa e troca cor. Aí vai trocando a cor de tudo. Calma, deixa esse trem tocar, ansioso. Bateu, ficou rosa, fica tudo rosa. Aí bateu, fica vermelho. Vai ficar vermelho. Vai bateu, vira azul. Então, gente, olha só. Como eu falei, aqui em Singapura tem uma lei que é proibido ser gay. Na verdade, não ser gay. Tem uma lei que proíbe o sexo gay, necessariamente. E o seguinte, pelo que eu andei pesquisando aqui, a gente deu um pesquisado, deu um Google. E o seguinte, aqui tem algumas leis muito coloniais, que aqui foi colonizado pela Inglaterra. Por isso que aqui tem o carro, tá ligado? Tem aquele negócio de da mão invertida, da nossa. As coisas que são muito mais caras do que o resto da Ásia, porque foi colonizado pela Inglaterra. E aqui tem uma lei colonial que é proibido o sexo gay. Contudo, gente, pelo que a gente pesquisou, hoje em dia é muito mais de boa. Inclusive, fica aí que a gente vai dar um Google aí pra você ver como que são os bares gays daqui, como que são as boates. E agora a gente vai abrir o Grindr. Vamos abrir o Grindr aqui e ver o que aparece. Em alguns países, quando é muito perigoso, aparecem alguns alertas, né? Tipo, tome cuidado que esse lugar é meio perigoso. Vamos ver se aparece aqui também. Então, pelo que eu andei pesquisando aqui, tem algumas leis muito coloniais de quando a Inglaterra colonizou aqui, que ainda estão em vigor. Então é o seguinte, hoje em dia elas não são 100% praticadas, mas ela ainda tá lá. Aqui tem muita coisa LGBT, tem muitos bares, tem parada LGBT aqui também. Contudo, como tem uma lei que proíbe o sexo gay, a homofobia é muito, por exemplo, sei lá, se um cara que é gay apanhar na rua, ele não vai ser defendido, porque não tem uma lei que defende isso, sabe? Sendo que tem uma lei que criminaliza isso. Mas enfim, vamos abrir o Grindr e ver o que vai dar. Gente, olha só, quem viu o vídeo de Puckett, né? Vocês viram que a gente tirou essa foto aqui, né? Porque o cara achou que a gente tava em casamento. A gente vai colocar ela no Grindr pra conversar com os caras. E apareceu alguma mensagem de tipo, não pode usar, é perigoso ou não? Não, eu abri, criei uma conta aqui e não apareceu nada disso. Tá, então não apareceu. Vamos lá, gente, vamos começar a ver aqui como tá o Grindr. Clica aí em alguém. Gente, seguinte, a gente vai mostrar pra vocês, mas a gente tá numa região que tem algumas baladas LGBTs aqui perto.
perto. Depois a gente mostra isso, então fica aí que a gente vai abrir o Google aqui, mostrar as baladas aqui. Olha o hard. Gente. Hard, difícil. Gente, difícil. Olha aqui, ó, 183 metros. Difícil, biscoitando. Vamos ver, ó. Haja é musculoso, versátil. Foguinho. Já mandou um foguinho, porque a gente vai conversar também. Fazer. Acho que é isso, né? Vamos mandar fogo pra todo mundo. Todo mundo. Eu vou mandar fogo pra todo mundo. Se tiver perto. Vamos ver se alguém vai. É, eu sou foguenta, foguenta. Só as fogosas online. Fogo pra todo mundo. Fogo, fogo. Vê se alguém tá conversando. Olha alguém que mais conversando? Suíte. Olha ela. Ah, doce e açúcar. Amei, me identifiquei. Eu pego a Ai, amigo. A gente precisa de uma companhia pra balada hoje, porque a gente não entende nada daqui. Inclusive, a gente vai ter que procurar no Google, né? Uma balada. Gente, esse menino, nossa, parece muito K-popper. Tá escrito crush. Será que esse é o crush dele? Olha aqui, ele busca homens gentis homens e mais gentis maduros. E agradeceu. De nada. É isso. Mas eu olha, queria alguém pra sair, não pra. Eu sou casado, homem. Ah, é verdade? Não, amigo, mas eu botei aqui tonight. Tonight. Tonight é. Pra dançar. Sim. Tonight para beber uma cerveja. Sim, a gente não tem culpa sobre o que a pessoa tá pensando, né? Oh. Vamos agora ver as baladas e as coisas que tem aqui, sabe? A gente vai jogar no Google, então, bar gay, balada gay, pra gente ver o que tem aqui. Se tem balada, se tem o quê? Se tem sauna, se tem bar, o que que tem? Mas agora vamos ver as baladas gays que tem aqui, ó. Mano, olha, eu achei bem de boa, sabia? Porque eu tava com um pouco de medo, mas olha, tem vários. Olha, Dunn's Bar, May Wong's Cafe. Nem sei como ler essas coisas, mas tá tendo bastante. Olha, tem tudo. Chance Man's Club. Tem Cruise Club. Ah, gente, tem tudo. Então tem tudo. Tá tudo certo. Game Map, olha, vamos ver. Aqui no Game Map tem como você ver as coisas próximas, né? Nossa senhora, tem muita coisa. Isso tudo, claro que tá dividido. Tem balada, hotel, café, massagem, todos esses rolês, sabe? Ai, tem bastante coisa. Ih, tem bastante coisa. Enfim, gente, é isso. Realmente aqui não tem nenhuma lei que proteja a galera. Realmente tem uma lei que criminaliza, mas como eu falei, não é colocada em prática, graças a Deus. Mas assim, eu acho que é sempre bom as pessoas continuarem lutando. A gente, que eu quero dizer, tipo, o mundo como um todo, mas principalmente as pessoas de Singapura, pra tirar. Realmente tá tendo várias rebeliões aqui, pedidos para tirarem essa lei e colocar alguma lei defendendo essa galera. Então, realmente é algo muito. Porque por mais que tenha, como eu falei, mano, é, pode ter bastante, mas sei lá, se alguém for agredido por homofobia, por lesbofobia, por qualquer LGBTfobia, não tem nada que defenda ela. Então, se pra gente com lei já é bem complicado, imagine pra quem nem tem nenhuma lei. Mas pelo menos eu descobri que aqui bares, baladas e essas coisas são muito de boas. Grindr também é muito de boa. Só que assim, a gente não vive aqui, então a gente não sabe o que é turista, o que é que não é, como que é a vivência das pessoas dentro de casa, da família deles. Então a gente não sabe realmente como é a vivência da galera, mas pelo menos a gente viu aqui que na internet, no Google e tal, as coisas estão melhorando. Aí, gente, né? Era proibido. Passando aqui na rua, olha, tem até umas barzinhas com a bandeira LGBT, que é aquele bar que a gente viu lá de cima. Ah, tem uma bandeira LGBT ali também. E eu com medo de andar com uma blusa com a bandeira LGBT. Gente, acabamos de... gente... Cancela, olha só. Como é o nome aqui? Singapura. Cancela. Não, olha só, deixa eu explicar. Tem um bar mais famoso que é Tantric, que é um bar aqui, ó, que você entra aqui, tem uma portinha. E a boate aqui, são duas boates, são muito famosas aqui. A gente vem, mas mano, tá muito vazio. Tudo bem que é quarta-feira, né? Tem que dar um desconto que é quarta-feira, 10 horas da noite, mas a gente tá vazio. Gente, quando eu falo vazio, era assim, era só nós dois na balada inteira. Mas assim, eu acho que é bom. Nós dois e os garçons todos olhando pra nossa cara. Eu tô decepcionadíssimo. Não, vamos ser sinceros. Tinha várias pessoas votando bem quando a gente procurou no site, mas é quarta-feira, 10 horas da noite. A gente não tá em São Paulo. Ah, não. Não. Grindr, você me prometeu. Gente, então é isso. Olha só, estamos indo para o nosso próximo destino. Isso aqui é um spoiler, quero ver quem descobre. Então comenta aí de baixo. Meu Deus, é muito difícil falar com isso. Enfim, gente, vamos lá. Resumo de Singapura. Singapura é uma cidade muito boa, mas Singapura, tipo assim, igual quando antes de vir pra cá, eles falaram que é tipo a Nova York da Ásia. E realmente parece que é uma cidade muito mais tecnológica. E as coisas são muito mais caras também. Então, por exemplo, a gente tava na Tailândia, era tudo muito barato. Aqui já é caro. Então, assim, é uma cidade que você gasta um dinheiro, sabe? E assim, mano, é uma coisa muito mais globalizada aqui, né? Tipo assim, se você acha que o Brasil é uma mistura de todas as culturas, você não sabe de nada, meu amigo. Aqui é muito misturado. É muito misturado. Tipo assim, você vê pessoa usando burca do lado um indiano, do lado um ocidental, um chinês, e é todo mundo junto. O IDH daqui também é maravilhoso, assim, a qualidade de vida é bizarra. Alguém fez a pesquisa. Deu o Google, né? Deu o Google, tá aí pra isso. Enfim, olha só, isso aqui é um spoiler para o próximo lugar. Comenta de baixo qual lugar que você acha que a gente tá indo agora. E olha só, espero muito que tenha gostado. Tem uma playlist com todos os vlogs que a gente tá fazendo aqui no canal. Então clica aí que tem como você ver tudo. Desde eu saindo do Brasil até agora, até os próximos lugares que eu vou. E ainda falta muita coisa, né? Falta o quê? 7 lugares ainda? Falta muito lugar pra fazer. Então não esquece de se inscrever no canal aí. Manda pro seu amigo que gosta de vlog, de viagem, que gosta de viagem, que quer viajar. Que a gente tá dando várias diquinhas pra ele pegando aí, pra quando ele for também ajudar ele. Quando você for aí também, né? Não esquece de se inscrever no canal, deixar o like aí. Espero que você tenha gostado. Beijão. Fui! Chegamos na ilha, olha, estamos numa ilha. Vamos fazer um tour pela ilha. Aí, ó, pra quem acompanhou os últimos vídeos que eu falei, em todo lugar tem a foto desse cara. Olha, ele tá no meio do nada e tem a foto desse cara. Gente, chegamos naquela pedra famosona daqui, mas só que a gente tá um pouco chocado, que é bem diferente do que a gente imaginava, né?